Ah, eu deixo aqui meu carinho, né? Meu abraço a toda a galera que sempre nos recebe. Eu desejo um ano de muita paz, de muita saúde e de sucesso para todos nós. É especial aqui para Planet Café, é especial para vocês, né? Gente, Planet Café em festa, Lagarto Sergipe, mas ao lado dela, Samira Show, a diferentona, diria para você, numa noite tão especial. Samira, esse look é especial para o Natal? Prazer. Claro que é especial para o Natal. É especial aqui para Planet Café, é especial para vocês, né? Ai, a gente sempre faz tudo com muito carinho, fica bonita, tudo pra vocês. Bom, eu vou ter que passar pro pessoal de casa, vou confidenciar que ela fez um negócio tão legal com a banda, ela fez uma ceia aqui especial. E isso, eu diria que restrita, se aproxima mais o lado da artista com a sua equipe, porque você é uma equipe, né? Sim. E parabéns, que você faça mais ações como essa. É, mas na verdade a gente sempre fez, é porque hoje a internet acaba... É, a gente mostrando mais, mas eu acho que desde a primeira banda que eu cantei, eu sempre gostei de... Porque a gente passa essas datas tão especiais longe da nossa família. Então é uma forma da gente, como a gente passa metade do nosso tempo juntos, então é uma forma de retribuir a eles por a gente estar na nossa segunda família. Você tá com ela, né? Só pra me esquecer. Será que ela sabe disso? Que você liga pra mim toda madruga, me diz que tá com saudade, pede pra voltar. Me disseram um tempo desse, quase surta. Quem mandou me deixar, quem mandou me deixar? O ditado é certo, depois que perde sabe valorizar. Vai! Olha gente, se liga que hoje tem especial da Samira Show direto aqui de Lagarto, Sergipe. Então cuida, cuida. Mas antes disso, uma palhinha especial pro MC News. Vou falar antes de Palinha, você fez um evento agora recentemente, que foi o ensaio do Festival de Verão, isso, né? Do Festival de Verão. Sergipe, o que é que pra você tá fazendo parte de eventos tão importantes como esse, Samira? Pra gente, como artista, é muito maravilhoso poder estar ao lado de grandes artistas como a Loki, Matheus e Cauã e toda a galera boa que tava lá. Então, assim, eu acho que faz parte do nosso trabalho. Então, eu sou muito grata e sempre é bom estar em grandes eventos. Valeu pra checar! Vodka e Zoba! As meninas tão descendo e os cabras tão tudo olhando. Desce do cavalo pra curtir no paredão. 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 Com suas botinas de couro, com sua caneca na mão, o chapéu tá na cabeça, Isadora vai no chão. Desce do cavalo pra curtir no paredão. Tem um parceiro que tá chegando aqui agora, mandou presente pra Samira Show, o aplicativo Quero Delivery. Traga pra cá, traga pra cá. Entrega aí, Hernani, entrega aí pra ela. Opa, presente. É, aplicativo Quero Delivery, mostra pra lá, pro Sam, pra você ver. Tem óculos, porque disse que era Sunrise, né? É, Sunrise. Tem... olha a hora já. Gostou? Já são que horas aí, ó? 3h30, quase. Pronto, aí, pois é. É... Adorei, obrigada. Essa caixinha vai servir muito pra guardar minhas coisinhas em casa. Puxa da cor, interessante, tá, né? Tudo ótimo, tudo maravilhoso. Muito obrigada pelo presente. Valeu então, aplicativo Quero Delivery. Prazer e gostei, hein? Mande mais vezes pra gente. Então me ama mais, me beija mais, cuida mais, me abraça mais. Senão eu te esqueço de vez, o nosso amor já era. Muito obrigado. Valeu. Que esse encontro que aconteça muito mais vezes. Sim. Eu sei que você roda esse Brasil inteiro. E a gente tem uma gratidão tão grande por você, porque a gente acompanha você desde o início, desde, né? Início. Então eu diria que já virou já uma parceria de muito sucesso. E de verdade que é o mais importante. Verdade, é isso. Muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço a você sempre por esse carinho de estar sempre acompanhando toda a nossa trajetória, cada passo que a gente dá. Então, como você disse, desde o início a gente já é de casa, né? Vamos fechar, Sam. Samira Show, claro, tá estamos ligados no MC News. Fica você também. Cuida. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando. Só metade do seu te amo. É uma ciumeira atrás da outra. É que divide seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. É que divide seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante.
Perder menino, eu já sinto saudade. Você tá querendo mesmo me deixar? Confesso, estou errada em machucar alguém que sempre quis estar do meu lado. Eu sei que não sou fácil, sou difícil de entender, mas quando estou errada, eu sei reconhecer. Se te faltou carinho, amor e atenção, com medo dar em dobro, só não quero ouvir. Quem sabe canta? Deixa isso pra lá, menino, e vamos ficar numa boa. Me perdoa, vai chegar. Só de pensar em te perder, Jesquinha, eu já sinto saudade. É verdade, é verdade. Deixa pra lá, Jesquinha. Deixa isso pra lá, menino, e vamos ficar numa boa. Esse coração é todo seu, por favor, me perdoa.